Bom, pessoal, estamos chegando agora aqui no sítio. Tô levando aqui uma galera aqui com... Pessoal, aqui no sítio é assim. Cozinhando na lenha, tá aqui o liquidificador, ó. Comecei aqui a fazer uma vitamina de abacate. Aqui é tudo simples, não mora ninguém aqui. A casa é bem simplesinha. Aqui os abacates, vou cortar o resto, vou fazer a vitamina.
aqui, ó, fazendo a farofinha. Vem, Maciele. Bora, Maciele, finica aí uma cebolinha aí pra ficar mais saborosa. Colocar uma manteigazinha, né? Aqui foi alho, cebola e uma manteigazinha, mexendo com a mão esquerda. Ah, não sei fazer nada com a mão esquerda, misericórdia. Farofinha. Eu vou do vlog. Aqui é. Farinha amarela. Eu amo essa farinha amarela. Ela dá uma farofa maravilhosa. Tem alguém aqui querendo uma carninha, tem? Ô, Zoe! Você tá pastelando um pedacinho de carne, tá? Aqui, pessoal, ó. Carne assando pra gente comer. Nosso almoço hoje, ó, bem simples. Macaxeira, uma carne assada. Tem mais assando ali, um milhinho cozinhado, um milho cozido, uma farofinha de calabresa, um refri, ó. Não, sem dúvida, a Coca-Cola tem que me dar uma modificação lá na padaria, porque eu tô fazendo a propaganda. Aí, ó. Que delícia de almoço, ó, simples. Mas tá bem gostoso isso aqui, né, pessoal? Agora, se alguém aí puder sentir o cheiro dessa carne, minha gente, tem igual não, viu? Essas costelinhas aqui assando, o cheiro tá... Vai longe, viu? Plantou o que aí? Vou plantar café. Ah, tu vai plantar café? Ui! Olha esse pedacinho de café aqui, que não tá carregadinho de café, bem pequenininho. Ó. Ô, pessoal, que negócio interessante, ó. Cheguei aqui no sítio, ó. Quem tava dando de conta do cacho de banana, ó? Os passarinhos. Isso é banana maçã, viu? Banana maçã, e eles estão comendo tudo. Que bonito. Ui, caí aqui.
falando, ninguém merece uma canjiqueira com gosto de queimada, né? Verdade. Ó, pessoal, tudo pronto aqui, ó. Os bolinhos, a canjica, alguns com canela, outros sem. E tem gente que não gosta de canela. E aqui as pamonhas, tem mais ali, a gente só colocou algumas por aqui. E agora é só saborear e vocês vão ficar aí com água na boca, né? Que pena que não dá pra vocês provar essas delícias. Pessoal, hoje já é outro dia. Agora eu vou tomar meu café, ó. A canjica ficou bem durinha, ó. Dá pra partir de faca. Tá vendo? Bonita que ficou. E agora eu vou tomar um cafezinho aqui na padaria mesmo. Que é dia de trabalho hoje aqui. Hoje é dia de fazer canjica, tá ligado? É de trabalhar mesmo. Até o próximo vídeo, pessoal.